Fala galera, beleza? Aqui é o Léo. E galera, hoje o vídeo tá tenso, de verdade. Hoje tá. Superou todos que a gente gravou. Tanto das pessoas ficarem falando que é fake, é fake, é fake, é fake. E eu acho que dessa vez vai comprovar algo pelo contrário do que essas pessoas diziam. Mas enfim, todo mundo gravou lá na casa. E. Meu, dessa vez de verdade, vocês vão ver no vídeo, dessa vez foi a pior coisa que aconteceu lá dentro da casa. Vocês estão vendo o título aí, né? Obviamente. E dessa vez foi sinistro. Foi sinistrão. Não sei se vocês vão conseguir ver realmente perfeito, mas vai dar pra vocês verem o que aconteceu lá dentro da casa, beleza? Dessa vez eu me caguei de verdade, de verdade, de verdade mesmo. Eu não achei que ia chegar nesse ponto, mas chegou. E sem enrolar, eu espero que vocês gostem do vídeo. Foi tenso editar o vídeo, foi tenso gravar o vídeo. Ninguém esperava que ia acontecer isso. Mas, enfim, ninguém se espera de nada quando a gente vai lá para aquela casa. Então a gente vai lá, grava pra vocês. E não se espera o que vai acontecer. E dessa vez aconteceu, vamos dizer assim, o pior. Então, eu espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, deixa o like, compartilha, comenta o que vocês acharam do vídeo. E se puder, se inscreve no canal e ativa o sininho também. Para melhorar ainda, abaixa o aplicativo do canal, todo mundo da gangue tem. Então, hoje eu nem tô dando risada, não tô feliz e tal, pelo fato de ter acontecido isso que vocês vão ver no vídeo de hoje, beleza? Então, eu espero que vocês gostem e bora lá pro vídeo. Valeu! Galera, o Gabriel conseguiu tirar isso aqui. Cadê o pior? Tá ali. Pior que tá tudo ligado. Tentando arrumar o celular. Tá tentando arrumar o celular. Isso aqui é da piscina, não era? Esses daqui de cima? Mano, o foda é que a gente tem que tomar cuidado pra não coisa errada. Tá conseguindo aí, Prato? Tá tudo oxidado aqui, tá ó. Tá muito velho isso aí, passou mano. Passou a tela, mano. Fica mexendo sozinho. Apesar que os fios estão tudo. Alguns estão novos, né? Alguns estão zoados, ó. Tem uns que tá novo, uns tá velho. Ô, Gabriel, faz o seguinte, mano. Pega esse daqui, que é os. Puta, dá mó medo, né? Mano, é melhor a gente nem. Conseguiu? Puta, é melhor a gente nem mexer aqui, mano. Vamos colocar esse aqui, dá um pipoco aqui. Galera, o Gabriel mexeu nesses aqui de baixo. Vamos lá ver o que deu. Pera aí, velho. Pera aí. Deixa eu só colocar aqui pra não ficar. Então, que pouco aqui. Vamos deixar. Deixa aí, deixa aí, deixa aí, deixa eu. Mal medo. Vamos lá ver se coisa. Vou. Galera. Pera aí, deixa eu ver o vídeo. Vai lá, o. Sou o homem da frente. Chefia da frente. Foi lá atrás, ó, Gabriel. Pô, o foda é que lá embaixo muita coisa, mano. Que bosta, hein, mano. O quê? Não assinou? Não, tá a mesma Mas bosta. Tem que acender? Tentar? Tá vendo uma porcaria de sempre. Mano! Que foi? Que foi, então? Mano, tem um bagulho lá em cima, velho. Tem? Ai, caralho. Olha lá em cima, mano! Ai, caralho! Mano! Vocês estão vendo aquilo? Tem alguma coisa lá, Vito? Andando! Ai, caralho! Mentira! Amiga, fecha a porta, Gabriel! Verdade, velho! Fecha a porta! Vem, vamos! Eu vi, mano! Caralho, velho, vamos! Puta que pariu, velho! Puta, não Você tem tranca, velho. Caralho, eu não vi, mano. Eu não vi nada. Mano, não tem tranca. Meu celular não pegou, chega, mano. Não entendi nada. Mano, eu tô com muito medo, velho. Eu tô arrepiado, velho. Passou uma mina, sei lá. Parecia uma menina, velho. A gente encostou a porta. Não dá pra... alguma coisa, empurra alguma coisa na porta. Não sei, mano. Vem aqui. E vamos... vamos segurar a porta. Vem. Mano, que merda é essa? É uma menina, não sei, mano. Sei, velho. Mano, tá tudo fechado, né? O que que era aquilo, velho? Tá fechado, tá fechado. Ela não tá mais lá! Que? Eu tô sem voz, mano! Ela não tá mais lá! Não consigo ver de... Ai! Ai, caralho! Que isso, caramba? Olha ali embaixo, velho! Não dá pra ver, então. Ali aonde? Não consigo ver. Eu também não consigo ver, mano. O que que é? Aquilo lá de fora, mano. É uma menina.
Não pega. Puta que pariu, eu tô vendo. Caraca! Eu não tá sei vendo? Se tá pegando. Mano, vamos embora, velho. Olha ali, vamos velho. Embora. Vamos embora, vamos embora. Vamos passar. Ela tá com a cara machucada, mano. Ela parou ali no poste, velho. Ela parou no poste, velho. Você não tá conseguindo ver, não, mano? Não tá focando no celular. O celular não vai, velho. Não tá focando. Gabriel, mano. Vamos embora. Vamos. Ela tá, tipo, batendo a cabeça no poste, sei lá, velho. Mano, vamos vazar. Liga o carro, mano. Vamos embora, Ítalo. Vamos embora, Ítalo. Para de zoeira, mano. Pera, eu tô com medo. Eu vou encostar a porta, eu tô com medo, velho. Vamos. Vamos embora daqui, não, mano. O cara tá se mexendo. Tchau. Olha aquilo. Vai tomar no cu. Vamos. Vai se fuder.